Então vamos começar, ó. Meu guarda-roupa ele é assim. Ignorem essa bagunça aqui, ó. Mas eu acabei de gravar um vídeo. Meu guarda-roupa é esse. Três portas de correr. É assim, meu guarda-roupa, ele é 2,25 m, se não me engano, por 2,40 m, alguma coisa assim. Não, eu acho que é mais, 2,60 m por aí. Porque, ó, é quase no teto e é 3 m e alguma coisa. Coloquei uma mala ali, porque não coube aqui, então começa por ali, tá? Então, ó, o puxador, ele é assim. Eu comprei na Esplanada Móveis esse guarda-roupa. Tem a versão escura dele também, mas eu preferi a branca. Ó, então vamos começar. Ali em cima tem essa caixa que eu fiz com roupas de cama. Então tem aquele lençol ali meio saindo, mas é roupas de cama. Aqui é um cofre, aqui é um negocinho de Halloween, uma caveira, aqui uma bolsa com mais roupas de cama. Um edredom, uma colcha, na verdade, de cama e o meu chapéu. Aqui, ó, tem muitos cosméticos. Vou chegar mais perto, ó, pra vocês terem noção. Aqui, como vocês podem ver, tem um tênis pé, porque eu uso muita bota, então, né? Tem que ter, porque senão dá um chulé desgraçado. Ó, ali tem uma caixa de absorvente, que eu deixo todos os meus absorventes ali. Máscara de cabelo tonalizante. Um talco pra gatinho, pra pulga. E aqui é um creme pra dor. E aqui é uma selagem. Nessa caixa aqui, essa caixa eu ganhei de um sapato. Que veio num sapato, na verdade. Então eu usei como organizador. Aqui são coisas de cabelo. Então tem muitas coisas. Não coube tudo aqui. Tem mais coisas no banheiro. Mas enfim. Aí aqui. Tem coisas para corpo, então tem esfoliante, creme corporal, perfumes. Aqui tem um outro perfume. Aqui tem roll-on. Aqui tem esfoliante, um remedinho. E aqui atrás tem produtos para. Deixa eu acender aqui a lanterna. Aí, ó. Ali atrás tem as coisas de face. Então, né? E aqui tem umas outras coisas. Tem henna, tem laque, tem creme pra dor, tem talco. Tem esse sabonete que eu e meu namorado fez. Esse daqui também foi a gente que fez um esfoliante meio que caseiro, mas é uma forma natureba. Aqui embaixo, como vocês podem ver, não é muito organizado, mas é todas as minhas bolsas. Foi o único jeito que eu consegui de organizar elas, né? Então, deixei praticamente todas aqui. Só tem uma mochila pra fora. E essas duas aqui da porta, ó, pra fora. E o resto tá tudo aqui, tá? Embaixo tem essa caixa com lenços, com cintos. Aqui tem essa caixa com uma bagunça de cintos, de folhas e organizadores assim de batom, que eu tenho muito. Aqui é uma bolsinha de esmaltes. Aqui é a minha cortina que eu vou colocar no quarto. Tem mais alguma coisa aqui junto. E aqui é uma caixa com Babyliss, escova, chapinha. Enfim, coisas para arrumar o cabelo. Aquela bolsinha ali é com bob, enfim. E nessa última aqui, eu tava enrolando para fazer porque eu queria arrumar essa caixa aqui. Queria encapar como a primeira lá em cima, mas por fim eu fiquei enrolando, não encapei, então vou mostrar assim mesmo. Aqui é todos os meus cadernos, livros, apostilas, folhas de faculdade, tudo. Aqui no cantinho tem uma caixinha de som de computador, um teclado aqui em cima do meu computador. E os meus tripés ficam aqui, ó. Tenho dois, tenho esse, tenho um outro que eu tava usando. Então ficam aqui, tá? Indo pra parte do meio, aqui eu tenho um cabideiro, que eu deixei todas as minhas blusas de manga e blusinhas assim, de manguinha curta, mas nada pesado, de frio mesmo, sabe? Aqui embaixo tem algumas bagunças também, tem caixinhas assim, de joinhas. Tem caixinhas organizadoras assim vazia aqui embaixo, porque eu organizei todos os meus acessórios nessa gaveta aqui que eu vou mostrar já já pra vocês. E aqui tem os meus corselets, alguns. Tem aquelas cintas para comprimir barriga, sabe? Pra ficar bonitinho em vestido. Tem meia calça nova, ó. Enfim. Tem cinto lá no fundo também. Tem um hobby ali, ó. Pra pós-banho, enfim. Aqui tem bastante blusinhas, ó. Tudo que é cor. Eu vou mostrar só essa gaveta para vocês, tá? Porque o resto é coisas íntimas. Tem essa gaveta aqui que foi uma das coisas que me fez escolher esse guarda-roupa, que é esse organizador de acessórios. Então, aqui eu guardei pulseiras, gargantilhas de renda,
Aqui são os colares que eu não uso tanto. Aqui são os max colares. Aqui são anéis. E aqui são anéis. Os menores e os maiores. Aqui são colares mais frágeis, de metal. Aqui são colares frágeis de acrílico e de biscuit. Aqui são coleiras. Aqui são outros colares aleatórios. E os mais fininhos também estão aqui. Aqui são mais coleiras, brincos de acrílico, que são bem frágeis. Aqui são os meus outros brincos, então tem alguns aqui, que eu não tenho muito brinco, porque eu não uso tanto. E os anéis, como eu já mostrei pra vocês. Então, ó, caixas organizadoras que eu tinha, que organizavam meus acessórios, eu dei fim, ou tá aqui embaixo, né? Mas enfim. Aí aqui nessa tem calcinha e sutiã, aqui pijama parte de cima, pijama parte de baixo. Aqui tem esses sapatinhos assim, ó. É mais pro dia a dia. E tem também um par de bota, né? Tem rasteirinha, tem sapatinho, tem esses sapatinhos assim, tá vendo, ó? Que é mais que eu uso pra faculdade ou rolezinho de boa. Então, né? Deixo aqui. Por último, a outra parte. Tem esse cabideiro com jaquetas e roupas de frio e vestidos, tá, ó? E aqui, ó. Tem. Não tá muito organizado aqui, porque eu tenho que trocar todos os cabides ainda, mas vou mostrar mesmo assim. Aqui ficam calças, shorts, saias, calça leg e uma pantufa ali atrás pra minha cachorra não pegar, porque ela entra aqui e quer pegar, quer morder minha pantufa. Mas, gente, é isso. A coisa que eu mais queria nesse guarda-roupa que fez eu escolher foi esse espelho aqui, ó. Tá, pra eu tirar foto, eu tô de pijama mesmo, tá? E, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. É bem básico, não é nada chiquetoso. Mas, né, eu sei que vocês têm curiosidade para conhecer o guarda-roupa das suas influencers, né? Então, tá aí o meu.